Olá, meninas. Bom estar em nosso novo vídeo, né? Olha que lindo caminho de mesa, trilho de mesa, como muitos gostam de chamar. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa rosinha para aplique. Esse caminho de mesa aqui é de uma cliente, já até vai ser entregue. Então resolvi fazer essa rosinha que é muito simples de fazer, muito fácil, mas que ficou lindo. Então, a parte do meio você faz no modelo que você quiser. E colocando essas rosinhas assim, eu vi que deu um charme muito maravilhoso. E falar em charme, vamos trabalhar com a linha Charme. Como eu tenho outro para fazer, só que a flor, a cliente pediu nesta cor, vou fazer a videoaula ensinando essa rosinha nessa linha aqui, nesta cor. E para fazer a folhinha também vou usar a Charme, porque é um fiozinho mais grossinho, eu acho que fica muito melhor, ok? E não se esquecendo de falar, não esquece de curtir, se inscrever no meu canal, compartilhar, passa para as amigas, faz a divulgação. E já temos um novo canal aí, Show de Artesanato, Mudança de Ambiente. Tudo que eu irei fazer em minha casa, eu quero mostrar para vocês, ensinar para vocês como eu mudei meu quarto, como eu mudei minha sala, como eu fiz tudo, né? E para trabalhar com essa linha Charme, eu uso agulha zero. Não dá nem para ver, aqui tá um pouquinho escuro. Mas eu sempre digo nos meus vídeos que agulha é critério da crocheteira, porque a gente sabe qual agulha a gente gosta, ok? Vamos começar. Para começar, vamos fazer 20, 31 trancinha, ok? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Chegando no 31, você segura bem próximo dele. Deixa esse 31 aqui, tá vendo? E faz uma, duas, três, quatro trancinha. E nesse ponto do 31, que foi o último ponto, você faz um ponto alto. Vai ficar um Vzinho. Aí nós vamos dar uma laçada na agulha, pular um pontinho e no próximo pontinho fazer um ponto alto. Aí uma trancinha e no mesmo lugar um ponto alto. E novamente vamos pular aqui uma trancinha e na próxima trancinha fazer um ponto alto. E depois de feito um ponto alto, um pontinho e no mesmo local, um ponto alto. Nós vamos fazer esse procedimento até chegar no final. Ele vai ficar assim. Até chegar aqui. Vai dar certinho, tá, meninas? Vou terminar o meu e volto já já com vocês. Então, meninas, voltei. Terminei toda a minha carreira. Espero que a claridade esteja melhor agora para vocês. E ela ficou assim. Agora, nós vamos subir aqui no final aqui, uma, duas, três trancinhas. Feito isso, aqui dentro, nós vamos colocar seis pontos altos, que no caso são sete, mas como nós já temos aqui o primeiro ponto alto, vamos colocar seis pontos altos. Vamos lá? No caso, vamos dizer assim, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Feito isso, vamos aqui para o próximo ponto e vamos fazer um ponto Mãe, baixo. funciona assim no microfone? Oi, meu amor. Então, menina, desculpe aí, minha bebê meio que acordou aqui e veio direto ao vídeo. Aí queria sentar aqui no meu colo e me deu uma atrapalhadazinha. Então, vamos continuar. Feito isso, vamos dar uma laçada na agulha e no próximo ponto vamos colocar mais sete pontos altos. Um, dois, três, perdão, quatro,
cinco, seis, sete. Feitos os nossos 7 pontos altos, novamente vamos vir aqui no próximo, que a gente fez aqui, ó, casinha, e vamos fazer um ponto baixo. Nós vamos fazer isso até chegar no final, vai dar certinho, tá? E eu vou terminar a minha volta e eu volto com vocês, meninas. Pronto, meninas. Eu voltei aqui com vocês pra gente fazer o último, viu como dá certinho? Aí aqui sobra duas casinhas, tá vendo? Aí vamos colocar 7 pontos altos aqui. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Feito os sete, no último pontinho, que é esse aqui, que a gente fez no início, fechamos. Pronto. Depois que fechamos, vamos cortar um pedacinho bom que dê pra gente arrematar. Ok? Agora, nós vamos fechar a nossa rosinha, que é muito simples e muito fácil. Eu vou usar essa agulha aqui, tá, meninas? Que pra mim enxergar fica melhor. Mas essa é a agulha que eu uso para arrematar os fios nas minhas linhas do barbante. E aí, vamos pegar aqui essa primeira parte e vamos colocar a agulha aqui. E vamos puxar. Vendo? Isso é o olhinho da nossa rosinha. E aí, vamos enrolando desse jeitinho aqui, é bem simples. Só basta enrolar. Tá vendo? Feito isso, a gente segura aqui. E começa aleatoriamente, de qualquer forma, não importa o jeito. Colocando a linha por dentro, por trás, da forma que você achar melhor. Tá vendo? Feito isso, a gente coloca ele pra aqui pra frente, onde tá aquela partezinha que a gente finalizou. Pega pelas pontas. E agora vamos arrematar. Vamos dar dois lacinhos, dois nozinhos. E vamos pegar o fio, vamos colocar aqui por dentro. Pronto. E agora vamos arrematar. Oi, meu amor. Tô fazendo crochê, meu amor. É. Então, meninas. Novamente, minha princesa adora sair nos meus vídeos. Agora eu vou ensinar a fazer essa a folhinha, né? Que é as folhinhas da rosinha. Viu? Aí, o que, meu amor? Eu vou comprar mais massinha pra você, tá bom? Você deixa a mamãe filmar? É, passar a tintura, assim. Pronto. Pra fazer as rosinhas, nós vem aqui num pontinho por trás. Qualquer cantinho. É, meu amor, mamãe tá fazendo crochê. E vamos fazer um ponto baixo. Feito isso, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. Feito cinco trancinhas, vamos pegar aqui no cantinho e vamos fechar com ponto baixíssimo. E depois vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete trancinhas. E novamente no mesmo cantinho vamos fazer um ponto baixinho. E agora vamos fazer novamente cinco trancinhas. E no mesmo cantinho um ponto baixinho. Feito isso, vamos fazer uma, duas, três e quatro trancinhas. Vamos pegar aqui num espacinho, ó, sempre onde tem um espacinho. Ele não vai fechar certinho, mas como essa rosinha a gente vai colar ela, ninguém vai ver. Tá vendo? Agora vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco trancinhas. E no cantinho, um ponto baixinho. Vamos fazer assim até a gente fazer a volta da nossa rosinha todinha. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Uma, duas, três, quatro, cinco. E fechamos mais uma folhinha da nossa rosinha. Está ficando assim. E novamente vamos fazer um, dois, três, quatro. E novamente vamos dar um espaço e pegar assim, ó, sempre por trás, no pontinho mais próximo. E vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. E vamos fazer um ponto baixíssimo.
agora uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, um ponto baixíssimo. Ok, já estamos com três. Olha que lindo. Agora, uma, duas, três, quatro. Pegamos aqui no espaço e fazemos um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No mesmo local, outro ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. E fechamos a nossa quarta folhinha. E vamos fechar aqui, colocando aqui por trás, ó. E pronto. Vamos arrematar aqui. Vou fechar daqui a pouco, eu arremato com a agulha. Olha que linda ficou a nossa rosinha. Bem simples e bem fácil de fazer. E você pode aplicar em qualquer peça, toalha de banho, jogo de banheiro, tapete, caminho de corredor, variedade. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula e até a próxima. E não esqueça, teremos um novo canal aí que é Show de Artesanatos. Mudança de ambiente, eu espero que vocês gostem de tudo que vamos ter lá. E assim que eu terminar os primeiros conteúdos do meu canal, estarei postando o link dele aqui no meu canal de artesanato em crochê, tá ok? Beijo, até a próxima.